Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A! É isso aí! Moçada, o Ney Vlogs já confirmou, ele não assiste outro canal de mecânica, só o BDA, já se desinscreveu de todos os canais. Para ele, o BDA é suficiente, moçada. Eu tenho certeza. Se você assistir 3 vídeos nossos, você já vira fã do canal, já curte de montão. Beleza? Moçada, eu sei que vocês sempre ficam falando aí: Netão, só Hilux, só Hilux, moçada. Fazer o quê? Eu é Hilux que fica sem vídeo. Olha aqui, duas Hilux na sequência aqui, ó. Duas Hilux. Moçada, Toyota Hilux, essa aqui é interessante. Interessante. Eu tô até com raiva de mim mesmo, com vontade de me esburrar, que eu não filmei o defeito. Eu fui sair para testar e o defeito. Qual era o defeito, moçada? Vibração a 40 km por hora. Isso mesmo, o carro vibrava a 40 km por hora. Eu falei pro cliente, até cantei a pedra. É a cruzeta central do Cardan. Colocou no elevador, tinto e feito. Cruzeta do Cardan, beleza? Então tá aqui a caminhonete. Aí aproveitou, vai fazer uma revisão de suspensão nela. Suspensão e freio, certo? Mais serviço do Cardan. E aí as cruzetas do Cardan precisou trocar as três, moçada. Vamos lá, vamos lá. Essa pancada, escuta essas pancadas. Moçada, essas pancadas vêm da sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Aqui, moçada, ele mesmo. Menino chinês. Menino chinês, sua música vai mudar agora. O que você acha? Tem rock and roll. Não, ou fica aquela mesmo do mistério? Igual fica mais legal. Moçada, aí tá aqui o Cardan fazendo o serviço. Você já conhece, né, moçada? O serviço. Você já conhece o nosso serviço de protocolo de troca de rolamento do Cardan. Moçada, tem um tutorial. Isso mesmo, tem um tutorial no BDA sobre troca de Cardan e alinhamento. Esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo é um tutorial, esse aqui eu vou mostrar o serviço em si. O tutorial tá nesse card em cima que vocês acabaram de ver aí, beleza? Muito bem, moçada. Olha aqui. Essa cruzeta aqui, cadê a que tava aqui? Deixa eu ver se é esta. Vamos lá. Não, não é essa. A que tava aqui no meio, moçada. Tava tão desgastada. Chega, tava de lado assim, ó. Tinha de sair de lado. Aí o cardan vibrava 40 por hora. Aqui ela, moçada. Aqui. Acabei de mostrar pro Diogo Micheletti, moçada. Diogo tava aí. Tá aí ainda. Olha aqui, moçada. Olha o desgaste. Tá vendo aqui, ó? Olha o tanto que tá faltando de material aqui. Essa parede. Compara essa parede com essa parede aqui, ó. Tá vendo? Essa parede com essa parede. Olha o desgaste que tá faltando. Olha aí. Impressionante, né? Pra vocês terem uma ideia, esse lado tava bom, ó. Esse aqui tá melhor pra ver? Deixa eu ver um melhor pra ver aqui. Limpa aqui, menino chinês, por favor. Muito obrigado, menino chinês. Aí, moçada. Olha só como é original. Circunferência perfeita, certo? Olha aí. Aqui, ó. Circunferência perfeita. Aqui, onde tava o defeito brutal, moçada. Olha aí. Faltando praticamente a metade aqui, ó. Tá vendo? Desgastou tanto. Olha aí o desgaste. Desgastou tanto que ficava de lado assim aqui, ó. Ficou de lado aqui, aí vibrava o cardan. Aí o que aconteceu, moçada? O rolamento estourou. Olha o rolamento aqui, ó. Tava estourado. Olha aí. Tá vendo, ó? Ele é assim, ó, o rolamento assim. Com essa peça no meio. Aí o rolamento estava estourado totalmente. Tá assim, dessa maneira, partido. O rolamento mais a cruzeta, vibrou o cardan. Vocês estão vendo que é diferente o nosso rolamento, né? Ó, esse é o nosso rolamento, padrão Águia. E esse aqui é o rolamento que vem da caminhonete. Esse rolamento aqui, Spicer, moçada, que a gente usa lá, ó. Spicer, beleza? E cruzetas Álvaros, tranquilo? Olha aí, moçada, cruzetas Álvaros. O rolamento Spicer. Primeira linha, moçada. Aí, moçada, vocês já sabem, na sala de justiça... Enquanto isso, na sala de justiça. É sempre assim.
Na sala de justiça é o piseiro aqui formado. Tranquilo? Aqui o pau canta, o fim chora e a mãe não vê. Toda oficina tem uma sala de justiça, moçada. Mas muitos canais não mostram a sala de justiça, porque são doloridos, entendeu? Aqui é bastidor da 4x4. Essa é a sala de justiça, moçada. E tem outra sala. Essa aqui é a sala de justiça, digamos, organizada. Tem outra sala de justiça aqui, moçada. Essa aqui, então. Aí, olha aí. Beleza? Mas toda oficina tem sua sala de justiça. Tem que ter. Como é que você vai fazer o serviço de cardan? Aí aqui você já sabe o nosso protocolo, né? A peça é lavada ali, sai daqui e vem pra cá. E aqui é a sala de montagem. Tá aí o milionário, moçada. Uma Hilux. Beleza, moçada do BDA? Então a caminhonete aqui. Aí aproveitou fazer a revisão, moçada. O que vai ser feito aqui agora? Bucha de bandeja, pivô, amortecedor, disco. Isso desgastou, moçada, ó. Tá vendo? Esse lado aqui, ó. A espessura que tá aqui e aqui, ó. Mas aqui tem rebarba. Então, aqui tem rebarba. Então, pra dar um passe aqui não vai ficar legal. Então vai ser disco de freio. E mais revisão. Mais uma Hilux, moçada. Mais uma Hilux. Certo? Aí o pessoal fala assim: ah, Netão, só Hilux, só Hilux. Moçada, não é que é só Hilux. É o que vem. Caminhonete que vem. Ó, tem uma S10 lá fora que é orçamento. Tem uma L200 ali no canto que é orçamento. Tem uma Triton orçamento. E vai ter a X-Terra do William Sixel, que já tá fazendo um vídeo dela. Beleza, moçada do BDA? É isso aí. E aproveita, já, moçada, aproveita agora e se inscreve no nosso canal. Vamos chegar a ser 1000 inscritos, moçada. É isso aí. Inscreva-se no nosso canal. Isso. E não saia sem antes dar uma bicada no like. Não, não saia não. Fica aí, dá uma bicada no like e acompanha o vídeo até o final. Beleza? Ele tirar e falou, não, pode acabar. Ó, ele acabou com a roça, pegou a porta e acabou a roça. Moçada, olha o muso. Muso essa barba, muso. É pedido do gênio, pessoal. Falou que é pra deixar a barba. Aí, moçada, o muso agora vai ficar... Como é que é? O lenhador agora, moçada. Com barba. Quem tiver aplicativo de imagem aí, ó. Usa essa foto aí, ó. Essa foto do muso, ó. E coloca ele de barba aí, moçada. Aí, moçada, o muso tá agarrado na orelha dessa Hilux aí. Ô, muso, aí foi uma bieleta, correia, como é que é? Corremos 3, rolamento, articulação e terminal. E o cliente vai ficar mais pra frente de outras coisas, né? Mais pra frente vai fazer mais coisas. Câmbio. Câmbio, reservatório, correia dentada, vai ter mais coisa pra frente. Então, beleza. Olha lá, o Freshneg imitando o muso, moçada. O Freshneg tá naquele Honda Civic ali, ó. Ele imitando o muso, vocês escutaram ele imitando o muso? Olha lá, moçada. O Freshneg ali, olha lá. Cadê ele? Sumiu daqui. Ah, não, tá ali, ó. Olha lá, moçada. Esse é o Freshneg, moçada. Então é isso aí, moçada. Hilux, caminhonete de fazenda do trampo. Fez uma primeira onda hoje que tava precisando. Cabine simples, carroceria de madeira e tal. E hoje nós estamos aqui naquela do... Essa aqui, moçada. Revisão de suspensão e cardan. O cardan já veio, moçada, tá aqui o cardan. Olha aí, as cruzetas, certo? Cruzetas Álvaros. E o cardan já está aqui no lugar, moçada. Olha aí. Aí, moçada, o cardan já está instalado aqui, moçada do BDA, olha aí. Cruzeta nova aqui também, não se esqueça do elemento, ó. Luva, cardan, fixo com fixo, beleza? Cruzeta nova, rolamento novo. O cliente vai sentir outra caminhonete quando terminar o serviço, hein, moçada? Vai ficar faceiro que tá com essa caminhonete aí. Aí ela, moçada. A Nilt. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Fala, Nilt. Eu tô fraca. Então é isso aí, moçada. Moçada, então, às vezes vocês falam, então, só Hilux. Pois é, moçada. Aí teve alguém que falou assim, ó, é na bastidores da Águia 4x4 ou bastidores da Toyota 4x4? Pois é, mas estamos agarrados na orelha, moçada, é bastidores da Águia 4x4, beleza? Assim que tiver mais serviço, assim que tiver outra caminhonete, eu vou fazer um vídeo exclusivo, moçada. Por enquanto, tá pintando Hilux, tranquilo? Toyota Hilux,
para desespero do Dimas Godoy. Aí, moçada, Toyota Hilux, amortecedores trocados, mola lavada, bieleta trocada, bucha de bandeja trocada, disco de freio e pastilha, moçada. Beleza? Muito bem, moçada. O que eu quero falar com isso aqui com vocês, essa caminhonete, ela tinha uma vibração no volante a 40 por hora, certo? E eu saí para testar ela e o celular não estava na mão e começou o serviço e eu não filmei. Eu queria ter filmado para vocês terem visto a vibração, mas vou descrever para vocês a vibração. Já fiz isso no começo do vídeo, vou fazer novamente agora para reforçar. Ela, você acelerava de 40 a 45, ela vibrava tanto que o volante quase que tomava da mão assim, vibrava mesmo. E o cliente pensou que era pneu deslocado, barro na roda e tudo. Deu uma volta, falei, ó, como tá fazendo na hora que acelera, eu jogo pro senhor que é cruzeta central do cardan, a cruzeta do meio. Dito e feito, moçada, vocês viram? A cruzeta bem desgastada e o rolamento estourado. Agora vamos lá ver como é que ficou o serviço, moçada, do BDA. Netão, quantos quilômetros essa caminhonete, Netão? 229.733, beleza? Ou seja, Hilux com 230 mil quilômetros rodados. Moçada do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Que ano que essa Hilux, Netão? 2014, moçada. Ó, moçada, agora tá pronto o serviço aqui. Montadinho, cruzeta, certo? Não se esqueçam do alimento, ó, cardan, fixo com fixo. Fixo do cardan, vai reto. Fixo da luva, certo? Cruzeta nova, rolamento novo. Você tinha que ver a folga do outro rolamento, moçada. E aqui as três cruzetas. Então, para solucionar a vibração, três cruzetas no cardan traseiro, moçada. Portanto, se a sua caminhonete apresentar uma vibração em baixa velocidade, saiba que muito provavelmente será essa cruzeta aqui, ó. Esta cruzeta. Aí eu aconselho pelo menos trocar todas elas, moçada. Beleza? Olha quem acabou de chegar aqui, moçada. Você sabe quem que acabou de chegar aqui? Quem? Com a bandeja na mão? Quem chegou? Ele mesmo, moçada. O Muso! E aí, moçada, beleza? Trocou o pivô lá, Muso? O pivô aqui da... A bandeja estava estragada. Bésame, bésame mucho. Aí, moçada, o Muso agora vai instalar a bandeja na a bandeja superior dessa Hilux, moçada. A bandeja superior da Hilux, moçada, ela é fixada aqui nesse suporte do chassi, nesse duto aqui. Eu tenho até um tubo aqui e passa um parafuso aqui do que? Dos 25 centímetros, né, moçada? Não, que 25, moçada? 40. 35 para 40 centímetros, moçada. Dá uma olhada aí, ó. Parafuso da bandeja superior da Hilux. Muso, moçada. Vai lá, Muso, vamos mostrar pra galera como é que você tem habilidade já pra colocar esse parafuso aí, moçada. Olha a destreza dos movimentos do Muso, moçada. Olha que habilidade, ó. Você coloca pra lá, ó, cadê o seu movimento? Muso, vamos de novo aqui. Olha lá, moçada. Você coloca ele pra frente, olha lá, ó. Fiou pra trás, passa no buraco aqui, ó. Vai introduzindo. Passou na bandeja aqui. Pronto. Saiu aqui do outro lado. Beleza, moçada? Então, esse aí é o parafuso da bandeja superior. Por que eu falo isso, moçada? Porque uma vez, quando lançou esse modelo de Hilux aqui, moçada, esse parafuso quebrou na caminhonete. Quebrou não, afrouxou essa porca aqui. Eu não me lembro bem exatamente, acho que foi isso. Afrouxou, moçada, e ficou solto. Deu problema nesse parafuso na caminhonete, 2005. E o ano era 2005, moçada, bem no lançamento. Aí a pessoa que trouxe na oficina pensou que a funcionária era lá na oficina na época. Levou lá. Eu acho que foi só reaperto. Eu reapertei. Beleza, resolveu o problema. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí. Serviço de cardan, de suspensão e freio. E claro, aqui na parte traseira vocês viram o protocolo Águia sendo executado, moçada. Agora, as campanas novas já estão no lugar. Você vê as campanas novas ali, ó. Campanas novas no lugar. E o sistema de freio traseiro montado com o protocolo Águia de asepsia, moçada. Uma verdadeira higienização.
Beleza, moçada do BDA. Netão, esse canal é Toyota 4x4. Não, moçada, é batidores da Águia 4x4. Não obstante, o nosso carro-chefe de atendimento é Hilux, beleza? Tamo junto. Antes de mais nada, mesmo que é Toyota, se é Maroc, se é 200, se é Nissan, bicada no like, bicada, bicada nesse like aí. Tamo junto. Moçada do BDA, Toyota Hilux, serviço de cardan, freio e suspensão, pronto, moçada. É isso aí. Olha, o pneu tá limpo, você viu, moçada? Olha só o protocolo do balanceamento aqui, ó. Foi balanceado, olha lá o peso. O chumbo novo lá, tá vendo? O contrapeso. E o menino chinês, moçada, balanceou, olha aí, moçada, o chumbo novo. Lavou as quatro rodas para balancear, moçada. E vou resumir com duas palavras: parabéns. É muito capricho, não, moçada? Ó, chumbo novo aqui, chumbo novo lá. Quatro rodas balanceadas, moçada. O cardan, você confere aqui, ó, devidamente alinhado nesse comprimento. Consegue ver daqui lá, ó. Cardan pronto. E a suspensão pronta. Agora vai para o alinhamento, moçada. Temos o ramo de alinhamento, mas por enquanto estamos sem o profissional. Já chamei alguns aí, mas não passa no crivo. Enfim, de qualquer forma, moçada, está aqui, ó. A suspensão montada, pronta. Tudo pronto, bucha de bandeja, pivôs. O cliente vai ver outro carro, moçada. Ó, andando com a bucha ruim, moçada. Ó, desgasta o pneu, tá vendo? Então é isso, moçada. Serviço pronto. Aqui um SW4 que fará revisão light. Ou melhor, acho que já fez, moçada, revisão light. Já fez, sim, ó. O protocolo do filtro de ar, tá vendo? Limpinho. Tchan. Tchan. Trocou o óleo. Revisão light dessa SW4 2017 aqui, moçada. Pronto. SW4 também é absurdo, né, moçada? Olha que beleza de carro, moçada. Olha essa frente. Ô menino chinês, dá partida ali. Vamos escutar a melodia desse motor a gasolina aqui. Aí ele, moçada. Menino chinês. Esse aqui é uma SW4 Flex, moçada. Vamos aproveitar ela aqui pra nós escutar a melodia, né? O pessoal fala, Netão, mostra a melodia. Deixa eu botar pra ele a chave aqui. Olha ali, moçada. O menino chinês já pegou a chave. Moçada, a música do menino chinês. Vai continuar aquela de mistério ou vai virar ser rock and roll agora? Acelera! Melodia. É muita melodia, né, moçada? Moçada, como eu já falei em outros vídeos, esses motores a gasolina de alta cilindrada aí, 2.7, como é o caso desse, é bonito demais, essa turrada, né? Tem uma turrada muito bonita, né, moçada? Fala a verdade. Esse é uma melodia, moçada. Esse aí eu falo pra você que é uma melodia. Então, moçada, Hilux, cardan, freio, suspensão pronto, SW4 Flex ali, revisão Flex. A caminhonete é flex e a revisão é light, beleza? SW flex, revisão light, pronta também, beleza? Gostaram desses vídeos aí, moçada? Ainda tá o vídeo de Hilux de novo, SW4, Toyota, moçada! O vídeo que o carro que vem, eu faço um vídeo, combinado? É assim que tem que ser, é do jeito, beleza? E os vídeos que vocês pedem, farei as devidas gravações, pode ficar tranquilo, assim que surgirem os serviços, alright? É isso aí. Gostou desse vídeo? Tá gostando do nosso protocolo de trabalho? Gosta da nossa forma de trabalhar? Traga seu carro até aqui. Tem o carro do William Six aqui, moçada. Veio de São Paulo rodando para fazer revisão. Teve do José. Veio do Rio Grande do Norte. Teve a Maroc do Diogo de Juara fazer o motor aqui. Traga seu carro aqui. É da região, é do Brasil inteiro. Manda aqui para nós, beleza? Inclusive o José Pérez falou que vai mandar dele do Uruguai, moçada. Vai trazer aqui fazer uma revisão brutal. Estamos esperando. Combinado? E assim, nós encerramos mais um vídeo classe A do BDA, seu canal de caminhonete classe A, com a mensagem classe A das gêmeas. Gente, essa notícia é muito legal. O canal de caminhonete está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração.
Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!